nossa governação, nossa donando atenção na reclama que está bem para a comunidade riba é fenômeno que a gente chama taxi pirata. As pessoas que têm números, que não têm vergonha conforme a Landsverordening Personenvervoer, e que basicamente está cometendo infração e está competindo injustamente com o Estado, com o sítio, com o vergonha, com o sítio paga belasting, e que está paga número de auto, etc., etc., para não poder ganhar pidapan. Então, agora que nós temos a governação, a minha persona e conjuntamente com o colega senhor Romero, nós temos diferentes preocupações agora expressar de grupo de taxistas, né? Que corretamente está reclamar que não está reparar que desde anos que na governação anterior não está sem lá a problemática que não, mas não está aí devido à atenção. Well, nós assim estudia isso aqui, nós abrimos um task force dos compartilhar com isso aqui, mas lógico é nós assim mas assim está também tem imenso versamos a Landsverordening, com aquele ato de papirato ribagelo com histórico essa aqui está. Tem a versamos a Landsverordening, mas decidi também que nós vamos incluir, para somar assim está o acurato, que está o castigo em geluk, se uma pessoa tem na sua cabeça de sem vergonha vai operar e começar a transportar a pessoa. Então nós vamos reparar que o castigo na aqui está hopi, out of this time, está hopi antiquá. E agora que nós estamos a triplificar o castigo, para o que trata é o castigo de detenção. Nós também estamos a redoblar, agora que nós estamos a um máximo de 5 mil florins, nós estamos a poner um máximo de 10 mil florins. Se bem recidivismo, nós vamos a uma pessoa que constatar que não está um viagem, vai dar um boot, mas assim na mesa tem a risca de, sem vergonha, em transportar a pessoa, nós agora também, o recidivismo também, vai agora castigar severamente. Na Holanda, por exemplo, botam na caixa de 10 mil euros e, subsequentemente, está sigo 10 mil euros. No final do dia, agora que a pessoa não tem incentivo econômico mais, e também não está aí, by the way, boot de belasting, porque não está a pessoa não está operar sim, que não está pagando belasting, porque não está registrando um caminho. Então, agora, a pessoa aqui que está ofendendo a lei de persona per fur, lançando a persona per fur, artículo 35, para ser mais específico, que não lo vai guardar dos castigo severo vai guardar introduzir para nos desestimular e proteger o taxista que se tem uma vergonha, se tem uma coisa na ordem, que está respeitando as leis, nós não temos de proteção, e isso aqui está algo que nós fazemos um cambio de lei.